Cet amor. É melhor. Péssima ideia mexer com a gente. Você não vai gostar do que tem. Não tem como escapar. Thank you.
Yeah.
O que tá acontecendo? Você tá bem? Eu... Sabe... Tô... Eles injetaram essa merda em você. Quem é você? Aiden, seu pai me mandou. Pai? Ah, papai. Você tá fora de perigo. Vou te levar até ele. Não. O quê? Eu não preciso de você, papai. Ou de qualquer outro. Eu tô bem aqui. Me dá uma agulha. Não, peraí. Você tá com todos os dedos. Os bandidos não cortaram fora. Foi tudo uma encenação? Me deixa em paz. Não teve nenhum sequestro. Ou teve? Tá enganando o seu próprio pai pra ele fazer drogas de graça? Tá fora daqui! Como você pôde fazer isso com seu pai? Eu não queria isso, ok? É mais forte do que eu. E agora, o que você quer? Você prefere ficar aqui desse jeito do que com seu pai? Rook, filho, meu menino. Finalmente, eu tenho você de volta. O que foi, filho? Você tá bem? Nunca teve nenhum sequestro. O quê? Era tudo encenação, incluindo o dedo decepado. Mas como pode ser? Rook, diga que não é verdade. Eu tentei largar. Eu tentei. Eu não queria continuar tomando. Mas eu comecei a chapar com eles. Quando eu falei de você, eles sacaram que você era um antigo professor deles. E um químico. Meu Deus. Rook! Eu queria parar, dar um fim nisso. Mas eles não iam deixar. Foi mal. Volta pra casa comigo. Nós conversamos lá. Sério? Depois de tudo que eu fiz? Você sempre vai ser meu filho. Obrigado.